pessoal, aqui é o Santuário de Bom Jesus da Lapa. Chegou bem na hora da Ave Maria, 6 horas. Acabou a Ave Maria. Depois a gente vai mostrar lá dentro como que é. Aqui embaixo deve ter algo bem interessante aqui, ó. Deve ser o rio, alguma coisa assim. Mas muito bonito. Valeu a pena todo o esforço para chegar aqui. E ver essas paisagens aqui é sensacional. A igreja é dentro da... A volta do santuário, a serviço da Ave Maria 2020. Boa noite, prezados atentos, romeiros, visitantes, sejam todos bem-vindos. É permitido filmar aqui? Ah, é? Pode? Pode. Obrigado, né? Mas é... Não, é vídeo particular, da gente mesmo, turismo, beleza? Nossa, gente, é sem explicação isso aqui. É Deus mesmo pra fazer. Fazer isso com a natureza. Olha as... Hã? Aquele mesmo... Sensacional. Parece que eu não estou passando lá. Oi? Parece que eu não estou passando lá. É. Como é uma caverna e fica bruta, né? Thank you.
Deixeis cair em tentação,